Então, pessoal, estamos aqui após muitos pedidos, né? Para demonstrar o kit AdServe Componentes, né? Esse kit é baseado na nossa experiência na manutenção dessa placa aqui, que usa na 40PFL 3605, 40PFL 3805, 40PFL 3606 e as de 32 polegadas a 32PFL 3605 e 3805, né? A de 32 polegadas 3606, o kit não serve, né? Só na de 32 polegadas. Então, esse kit foi baseado em toda a nossa experiência, que aqui a gente conserta muito essa placa. Aqui, ó. Tem várias aqui para serem feitas, bastante. Então, o kit foi desenvolvido em cima disso, né? Aí eu vou mostrar para vocês aqui a colocação. Se você não for técnico, se você for futuca, eu não aconselho fazer esse reparo, entendeu? O nosso reparo foi desenvolvido para técnicos com experiência em manutenção de fonte e TV. Porque aqui tem componentes SMDs, tem diodos que, se inverter a polaridade deles, pode dar problema. Então, se você é futuca, não tente fazer o reparo. Isso aqui é para profissional. Então, vamos lá. O que que acontece? Pegando essa fonte, primeira coisa que você vai ter que fazer é verificar se tem a tensão de standby. O que que acontece? Normalmente, o defeito que, né, ocasiona a queima dos componentes do kit é esse diodo aqui, ó, o D210. Que ele saiu de fábrica muito crítico, então de vez em quando ele entra em curto, aí queima tudo aqui. Entendeu? Queima o transistor, queima o integrado, diodo, vai tudo embora, lambe tudo. Então, a primeira coisa que o técnico tem que ver é se tem a tensão de standby. Então, para poder verificar melhor, né, você vai medir o diodo. Se achando o diodo em curto ou o transistor em curto, o que que você faz? Antes de pedir o kit, você tem que chavear a fonte para ver se tem os 385 volts, mais ou menos, né? Mais ou menos 385 volts aqui nesses capacitores aqui, ó. Aqui, entre esses dois terminais, tem que dar. Depois da fonte chaveada, né, você vai fazer o chaveamento aqui para acionar ela, acionar o power on. Aí aqui nesse capacitor aqui, entre esses dois pinos, tem que ter na faixa de 385 volts, mais ou menos, né? Às vezes vai de 375 até 400, né? Perto de 400, é nessa faixa. Porque se não tiver essa tensão aqui, o circuito aqui que gera os 12 volts e a tensão SND no diodo, esse circuito não vai partir, não. Então, tem que ter os 385 volts. Esses 385, eles são feitos no circuito PFC. Então, tem que estar funcionando standby e funcionando PFC. Então, para começar a verificar se ela está chaveando, se ela tem esses 385 volts, porque o que que acontece? Às vezes, quando explode o transistor aqui, vem um retorno aqui nesta tensão e acaba queimando o CI do PFC. Então, você tem que ver se ele está bom, porque senão você compra o kit, aí depois que você coloca o kit, a fonte não funciona. Aí você fica maluquinho, fala, pô, troquei as peças todas, não está funcionando. Mas é porque não tem os 385 aqui. Então, o ideal, você tira todas as peças aqui, né? Tira o transistor, tira o CI fora, né? Porque se o CI estiver em curto também, ele mata a tensão, que é a mesma tensão que vem alimentar o NCP207, ela vai alimentar também o CI do PFC, que é o HS01. Então, o que que acontece? Você tem que tirar inclusive o CI, tira o CI, transistor, né? Para você poder ver se tem os 385. Porque se não tiver, aí você vai pedir o kit de reparo e vai ter que providenciar também o HS01, que é o CI responsável pelo PFC. Aí você pede os dois juntos. Você retirou isso aqui tudo.
acionou a fonte, apareceu os 385, então você sabe que essa parte está boa. Entendeu? Então vamos lá. Vamos iniciar aqui a retirada dos componentes. No caso, eu já retirei o transistor. Aí vou retirar o integrado. Porque no kit vem todos esses componentes aqui. Praticamente o primário todo desse circuito da fonte de 12 volts e da fonte que alimenta o som, né? A fonte é a CND. Isso aqui tem que tirar com cuidado porque essas trilhas sobem à toa. Eu já tenho experiência aqui, já sei, já levantado. Você vai acionar a fonte. Então, como é que a gente vai acionar a fonte? Aqui tem um pino. Tem um pino que está escrito standby, né? E aqui tem o 3V3 standby. Então, a primeira coisa que você tem que fazer é ligar a placa, né? Você pode já trocar o fusível aqui, você pode botar um fusível. Ou então você trabalhar com uma lâmpada em série, né? No caso, eu aqui vou colocar uma lâmpada em série. Então vamos lá. Aqui estava muito tempo jogada, com umidade, até para pegar solda tá difícil. Coloca essa lâmpada em série. Não precisa ser uma lâmpada muito forte. Aqui eu vou ligar só o stand-by. Vou dar uma tomadinha aqui para conectar ela. Então, de início, nós vamos verificar a tensão de standby. Eu vou ensinar vocês a chavearem também. O pessoal me pediu aí, vou aproveitar aqui a quarentena. Estou com tempo aqui, vou aproveitando a quarentena para fazer esse vídeo. Vamos ver aqui de início se tem a tensão de standby. Está bem, já ligamos. Vamos ver a tensão de standby. Escala de 20 volts. Terra, aqui é o 3V3 standby. Tá ótimo, tá vendo? Temos a tensão de standby. Aí o que que vamos fazer agora? Vamos verificar se vai aparecer a tensão de PFC aqui nos capacitores, né? Deixa eu puxar mais para cá, tá? Pra ver que a tensão está marcando aqui. 200 volts. Tá logo em 1000, que depois eu vou medir os 380. 173 volts mais ou menos. Aqui a tensão da rede retificada, 173. Agora nós vamos chavear a fonte, que esse é o procedimento principal que você tem que fazer. Você tem que chavear para ver se o circuito PFC está funcionando. Chavear é muito simples, ó. É só pegar o pino aqui, pino standby, que é o segundo pino, e você aterrar ele. Quando você aterra esse pino, obrigatoriamente tem que aparecer os 380 volts aqui. Vamos ver para quanto foi. Com
continua com 173, ou seja, o circuito aqui, o circuito PFC não está funcionando. Tá vendo? Aqui só a troca do kit não resolveria. Então vamos ver se tem alimentação lá no CI do PFC. Então é daqui que sai a alimentação, esse transistor que regula a tensão lá. 0 volts, não tem essa tensão. Aqui tem 15 volts. Zero volt, zero, 15, ou seja, não chaveou a alimentação do PFC. Agora vamos descobrir por que que não está chaveando. Aqui, esse circuito é comandado por esse fotoacoplador, né? Ele é acionado aqui, ó. Quando você aciona aqui o standby, ele vem por aqui e chaveia esse transistor. Olha o estado do transistor, ó. Esse transistor aqui é que está causando o problema dela não chavear. Então, tá vendo? A gente tem que primeiro fazer o reparo desse circuito aqui para ter a tensão de alimentação para a gente ir lá para o PFC. Então vamos trocar esse transistor. Desligar a tomada. Sempre lembrando. Ó, desliguei a TV da tomada, mas você nunca deve esquecer de descarregar os capacitores, ó. Tá vendo? Ele está com 171 volts. Se eu for mexer aqui nesse circuito, ele carregado assim, eu vou acabar estragando outro circuito. Então, nunca se esqueçam de descarregar o capacitor. O ideal é você usar uma lâmpada de 220 de micro-ondas, né? Mas eu vou usar essa aqui mesmo. Um resistor de valor alto, pronto, descarregada. Não tem mais problema, posso trabalhar à vontade com ela. Então nós vamos primeiro trocar ele aqui. Lembrando que o kit vai com o esquema. Então você tem como saber que transistor é esse, para poder substituir. Agora eu vou vir no esquema. Standby. Stand-by aqui, ó. O esquema é completo, tá? Ele vai com o circuito standby, circuito PFC, o inverter e o circuito do kit mesmo. Então vamos lá, standby. No caso, o transistor que aciona é esse aqui, ó, Q301, ó. É um transistor PNP comum, ó. KST2907. Aqui você pode botar BC, pode botar o que for, que aqui a corrente é baixa, a tensão é baixa também. Entendeu? Então primeiro vamos trocar esse transistor aqui. No caso, esse transistor não vai no kit. Esse transistor do secundário da fonte não vai. Mas é isso aqui, você acha qualquer sucatinha e coloca. Mas raramente ele queima também. Esse aqui deve ter queimado porque essa fonte pode ter sido. O defeito pode ter sido causado por raio ou coisa assim, que aí normalmente pega o secundário, mas maioria dos casos, 95% dos casos, não afeta esse transistor aqui não. Pronto. Agora vamos ligar para ver. Novamente lá medir a tensão, logo medir a tensão de 1000, não, a tensão de 385, ó, continua sem a tensão. Agora vamos ver se tem a alimentação do 20 volts, vamos ver a alimentação do CI, se já apareceu. Esse aqui é um caso extremamente excepcional. Eu raramente pego. Continua zero aqui. Zero. Mas vamos lá, tem mais coisa ruim ali. E aqui na parte do primário ainda.
3 Nossa. Ou esse resistor aqui está aberto, ou o fotoacoplador está ruim. Vamos dar uma analisada. O valor do resistor 47R. Esse resistor aqui, ó, 47R. Vamos lá. Não esqueçam de descarregar a fonte. Eu não vou descarregar agora porque sou macaco velho, então não tem problema. Agora vocês sempre descarreguem a fonte. Ó, o resistor está aberto. Agora eu vou sair na captura de um resistor de 47R. Aqui, esse vídeo aqui eu ia fazer só da troca do kit. Não peguei a primeira placa que eu peguei, uma placa que está cheia de problema. E com certeza foi sobrecarga por raio. Deixa eu pegar um resistor de 47R. Pronto. Fui lá, peguei o resistorzinho, vamos colocar no lugar. Aqui é passo a passo. Já avisando, isso aqui raramente acontece, mas tem que estar preparado para isso. E o ideal é primeiro você chavear a fonte antes de você pedir o kit, porque tem muita gente que compra o kit, coloca, aí depois reclama: ah, botei o kit e não funcionou. Mas porque o cara pensa que o kit faz mágica. O kit não faz mágica, não, precisa de um técnico colocando ele. Aqui o resistor, agora. Vamos ligar novamente. Vamos lá para cima do. De novo. Vamos procurar a tensão de PFC. Continua com 170. Então, pelo jeito, o fotoacoplador aqui também dançou. Então, vamos a ele. Vamos ver aqui a tensão que tem aqui. Tá a escala de 20 volts. É praticamente 1 volt, então aqui tinha que estar saturando. Não tá. Vamos trocar o fotoacoplador. Não se esqueça sempre de descarregar a fonte. Eu vou medir esse transistor aqui. Esse sempre dá problema. Vamos ver se tem curto nele. Não, não tem não. Tá joia. Então vamos trocar o fotoacoplador mesmo. Isso aqui normalmente não acontece. Dificilmente dá defeito nessa parte aqui, mas dá. Por isso que eu resolvi fazer o vídeo orientando primeiro, antes do técnico pedir o kit, ele deve fazer esse procedimento. Porque qualquer coisinha aqui, lambe tudo. Aí vai ser o trabalho todinho por água abaixo. Mais uma vez, vamos ligar. Opa, isso aqui é normal, tá vendo? Antes dela partir, quando aciona o PFC, ela tem uma corrente de partida alta, mas ela dá algumas piscadas, que vai depender também da potência da lâmpada que você vai colocar. Dependendo da potência, ela dá mais ou menos piscadas. Aí quando o circuito chegar a 385 volts, ela para de piscar. Então isso é normal. Agora já estava meio carregado, piscou e parou. Quer dizer, já acionou o PFC. Vamos ver com quantos volts ele está. Vou jogar para 1000 aqui. 1000. Puxa para cá. Não sei como.
como é que está focalizando aí, porque eu não estou vendo, mas vamos lá. Ó, 397, está dentro da média, entendeu? Aí, 375 é 385. Certamente tem algum desses resistores aqui dessa cobrinha, que é aqui que faz a referência da tensão. Um deles deve estar um pouquinho alterado, mas não tem problema não. Ele trabalha tranquilo nessa tensão. Então, não pode aparecer uma tensão acima dessa, né? Acima de 400 ou abaixo de 370. Aí você tem que verificar o circuito. Então, a partir do momento que eu já encontrei aqui a tensão de 385, tá vendo? 397. Então, temos a tensão de PFC. Temos standby. Temos PFC. Então agora é hora do técnico pedir o kit, né? O técnico vai chegar, já sabe que tem a tensão de PFC. Você já pode pedir o kit, que você sabe que aí o problema está só aqui no, na parte do kit, que vai gerar a tensão dos 24 volts, né? Em média não é, vai de 18 a 24, né? Porque 32 polegadas a tensão é menor, né? Então atenção, que não é muito precisa. E vai gerar os 12 também. É sempre bom verificar se tem curto aqui nessa tensão de 12 volts, né? Porque aqui no caso está sem o transistor, não vai aparecer tensão, mas é bom sempre descarregando a fonte, né? Agora aqui, ó, não dá mais para descarregar com a lâmpada, tá? Não dá para descarregar com a lâmpada, que agora aqui, ó, ó, desliguei ela da tomada, ó. Tá lá, tá com 380 volts. Então, o ideal é você usar duas lâmpadas de 220. Usar uma lâmpada de 110 corre o risco de queimar suas lâmpadas. Então, uma coisa que é sempre bom verificar é esse 12 volts aqui, ó. Aqui nesses dois extremos aqui. Para ver se não tem curto, porque eu já peguei uma vez curto aqui nessa tensão de 12 volts, ó. Tá tranquilo, não tem curto. Uma vez eu peguei esse diodo aqui, que é um diodo em formato TO220, eu peguei ele em curto, então ele fazia explodir na hora. Ligava a fonte e explodia tudo. Então, dá uma olhada nele também. É sempre bom. Pronto, já temos os 380, tensão de standby. Perfeito. Agora é hora de pedir o kit, né? Então você vai pedir o kit. Kit AdServe, ele vem com todos, praticamente todos os componentes do primário. Resistores, diodos, né? Vem com tudo. Tem o Zener. Ele só não vem o fotoacoplador, que o fotoacoplador raramente ele estraga. Então a gente não coloca no kit, porque raramente ele estraga, só ia aumentar o custo do kit. Então você verificou que tem o PFC standby. Acabou. E que PFC também só vai ter a tensão de 387 se tiver o standby funcionando. Sem o standby, esse circuito não funciona. Então você verificou tudo isso, agora você pode pedir o kit, né? Aí depois que você pedir o kit, o que que acontece? Você vai retirar todas as peças aqui do primário, menos os capacitores e os jumpers. Porque tem muita gente que aproveita a peça. Vê aqui, vem com o multímetro aqui, né? Mede o resistor e tal. Mas isso aqui, quando entra em curto, ele toma uma porrada. Que muitos desses resistores alteram. Eles alteram, aí você troca o kit, aí você alivia, não troca o resistor. Fica com preguiça de trocar os resistores, né? Você não troca. Aí a TV vai para casa do cliente, funciona um tempinho, daqui a pouco explode de novo. Aí você vai lá, ah, esse kit é vagabundo, esse kit não é bom. E não é isso, é porque o técnico teve preguiça de trocar os componentes, que vão todos os componentes vão novos. Então pega e troca. Uma coisa que dá muito problema também, esse diodo aqui, ó. Tem sempre, não adianta medir, você tem que trocar. O diodo deve ser trocado, o capacitor vai junto com o kit também, deve ser trocado. Troca tudo. Não economizem. Troquem todos os componentes do kit. Vamos tirar todos os componentes. Vamos no kit, ó. Eu vou começar pelo diodo Zener.
Muito cuidado para não levar o impresso junto. Todos os resistores vão no kit. Você tira tudo, não aproveita, não mede nada. Pega todos os resistores, só cuidado para não tirar os jumpers. Esses dois aqui, esses dois são jumpers. Tá? Esse você não mexe, nem nos capacitores. Os diodos e resistores, pode tirar todos. Tem um capacitor aqui, essa placa tá meio suja aqui. A gente que trouxe aqui já deixou lá muito tempo já na sucata já. Agora deve estar precisando de uma. Mandou pra cá pra ajeitar. Tira diodo. Tira tudo. Não aproveita nada. Não perde tempo medindo nada não. Isso aqui já vai tudo no kit. Foi tudo já. Deixa eu limpar aqui a área do CI. Ah, faltou essezinho aqui. Aqui também esse transistor aqui, no caso aqui ele tá bom, que ele alimentou bem o circuito PFC, mas mesmo assim vou trocar. Deve trocar também, que ele vai no kit, então com esses dois aqui, ó, esse e esse, né? No caso esse aqui é o NPN, o Q101 é o NPN e o 111 é o PNP. O 111 ele vai no kit pintado de vermelho, o invólucro dele é pintado de vermelho, então você reconhece ele assim, que aí você não precisa nem medir. O transistor que vem no invólucro pintado de vermelho é o transistor Q111, que é aqui, ó, o PNP. Vamos limpar aqui. Aqui nessa placa, o cara trouxe da sucata pelo jeito. Agora temos que tirar também o diodo, o resistor de 0,33, que é esse aqui. Tá bem, mesmo que o diodo estiver aparentando estar bom, o diodo não, o resistor 0,33, troca ele. Ele pode estar alterado, depois fica dando dor de cabeça. Ele pode ter preguiça de trocar a peça. 33 fica aqui atrás escondido. E outro que é importante trocar também é esse diodo aqui, ó. Esse diodo e o capacitor vai pra fora. Tira eles porque ele faz esquentar o transistor. Esse transistor tem que trabalhar frio. Quando você troca ele, pode deixar a TV ligada bastante tempo. Tem que trabalhar frio. Esse transistor não esquenta. Você botou, ele está esquentando, pode procurar que tem problema. Vou tirar também o capacitor.
Nossa, escolhi logo a pior placa para fazer o vídeo. Estou com as truzinhas, vai ser na marra. Sempre descarregado, tá? Uma limpezinha na placa. Fica bem fácil de enxergar tudo. Ah, uma coisa que eu esqueci, não pode nunca esquecer, ó. O D210. Tá? Pelo amor de Deus, a primeira coisa que tira é o D210. Porque se esquecer... E no kit AdriServe vai o SB5200, que é bem mais potente que o 3200, tá vendo? Muitos kits mandam o SB3200. No kit AdriServe, quando abrir o kit também, toma cuidado que aqui tem a descrição dos componentes, ó. Então é sempre bom você abrir aqui devagarzinho para não rasgar a parte de trás da etiqueta. Né, para você também poder se basear aqui pela listagem, que aí que indica os valores, a posição e os valores. Aí o que que acontece? No kit vai o diodo SB5200. Vou até colocar ele primeiro. O SB5200, ele aguenta a corrente de partida maior do que o 3200. Então a chance de voltar é mínima, entendeu? Pelo menos aqui, experiência que eu tenho aqui, nunca voltou. Nunca tive caso de voltar com o diodo em curto de novo. Às vezes volta por sobrecarga de raio ou coisa assim, né? A pessoa deixa a TV ligada quando tá chovendo, aí volta, mas normalmente queima stand-by ou coisa parecida. Não queima o mesmo circuito de novo, não. O índice de GS aqui é praticamente zero. Mas seguindo esse procedimento, trocando esse material todo. Troca tudo que vem no kit. Tudo na mão, tá fácil. Já desenvolvi esse kit para ser fácil mesmo, facilitar. Que é um material que não se encontra. É um material difícil, às vezes você encontra, você até encontra, mas você não encontra tudo na mesma loja. Né? Então vamos lá, já troquei o diodo, agora eu vou trocar o resistor de 0,33. Só pelas coisas maiores. O maior que não desanima. Se começar pelos SMDzinho, acaba desanimando. Isso sempre lembrando, fonte descarregada. Vai dar uma de magaia de querer trabalhar sem descarregar a fonte, que não dá certo não. Vai tomar choque toda hora. Vai queimar um monte de coisa. Vou cortar esse vídeo, vai ter vários cortes para ficar menor. Então vamos ao outro diodo agora. Vai vendo quantas peças vão no kit, hein? Esse é o kit AdriServe. Não adianta, só esse kit vai com todos esses componentes. E quase inverti o diodo, ó. Presta atenção em posição do diodo, hein? Polaridade. Polaridade desse aqui, ó, catodo para lá, esse aqui, ó, catodo para cá. Atenção, que uma inversãozinha aí causa um estrago enorme. Deixa sempre nessa posição que fica mais fácil visualizar. O diodo, vamos agora ao capacitor. Capacitorzinho também vai no kit.
Esse capacitor, se botar valor errado ou se deixar sem ele, o transistor queima, ele esquenta e queima. Normalmente não queima na hora não. Ele vai aquecendo, aquecendo até queimar. Agora vamos usar o transistor. Esse aqui a gente usa o P6N original, hein? FQPF 6N80. Esse é o original. Sempre fica torto isso aqui. O transistor, que já tem pasta térmica já, não vou nem colocar, que ele não esquenta. Esse transistor não esquenta, não é necessário nem pasta térmica, porque quando ele está em funcionamento normal, ele não esquenta. Agora deixa eu achar um parafuso aqui. Essa veio também sem parafuso, veio faltando o transistor. Aí aqui nós, sempre que o componente chega, a gente testa, a gente separa uma fonte, testa os componentes, testa o transistor para ver, né? Porque tem muita coisa aí que tem gente que diz que é original e não é. Eu compro agora só direto da Farshield, nunca mais, quando eu fico sem, acaba algum componente, eu pego e deixo ficar sem mesmo. Eu fico esperando chegar. Às vezes demora 30 dias, né? 30, 40 dias para chegar, mas eu não tento mais comprar no Brasil não, que foi só decepção. Foi o transistor. Vamos agora para o circuito integrado. Também sempre prestar atenção na posição do circuito integrado, para não inverter. Integrado também é original, a gente só manda original. Agora não vou falar para vocês qual é a diferença do original pro fajuto não. Deixa vocês descobrir sozinhos, explodindo aí. No caso, a gente às vezes manda de 8 pinos, às vezes de 7, né? Depende do que a gente consegue junto a um semicondutores, né? Que às vezes eles ficam em falta com de 7 terminais, mas é a mesma coisa, de 7 e de 8. Pode colocar um no lugar do outro que não tem problema nenhum. Funciona tranquilamente. Sendo original, né? Se não for original, desiste. Vai colocar e vai explodir ou não vai acontecer nada. Esses aqui sempre se encostam, esses teimosos. Show de bola. Agora vamos para o diodo, botar o diodo aqui Zener, do fotoacoplador. Isso aqui trabalha até sem ele, ele é mais para proteger. O Zener, no caso, ele vai pintado de vermelho. Deixa eu mostrar aqui. Cadê ele? Pequenininho. Muito cuidado, quando for tirar essas peças do saquinho, tira com muito cuidado, porque aí você puxa uma, cai a outra, aí vai falar que foi faltando. Faltando não vai não, isso aqui é tudo conferidinho. É muito raro esquecer alguma coisa, porque isso é conferido por uma pessoa, depois outra vem e reconfere quando o kit é montado. E esse Zener aqui, ó, se reparar, ele é bem pequenininho. Ele é um SMD menor do que o SMD normal, ó. É o SOD 323. É, 323, que o outro é só de 123. E aquilo, o catodo é sempre no pino que vai em direção ao CI. No caso dele aqui, ó, o anodo é o terra, né, vai no terra do fotoacoplador. E o catodo vai na direção do CI. Nossa, esse aqui eu vou ter que pegar a lupa.
tato. Aqui eu não tô nem vendo o que eu tô fazendo aqui, eu tô só. Tá indo no tato. Depois eu vou olhar com a lupa pra ver se ele ficou legal. O catodo dele tá pra onde? Catodo é sempre na direção do CI. Então vamos lá. Já foi o CI. Prestando atenção na posição dele, né? Pino 1 é aqui, ó, onde está a bolinha. Pino 1. Foi o diodo, o catodo é para cá. Vamos lá. Agora vamos a essa parte aqui, ó. Essa parte que tem que tomar muito cuidado. Olha sempre no esquema, verifica, tira a dúvida. Inverter algum desses componentes aqui, é certo queimar. Aqui, ó, os diodos SMD 4148, tá vendo? O que vem com invólucro pintado. Invólucro pintado é o Zener, aqui, que fica em paralelo do fotoacoplador. Aí aqui vem os dois 4148. Você tira com cuidado para, né, pular só um e guarda o outro aqui. Deixa eu guardar aqui. Aí aqui é o catodo, é na direção do CI. Agora vamos para os resistores. O resistor, vou começar por ali, ó. R500 e 515. É um resistor de 10K. Vou começar a derramar aqui que fica mais fácil de procurar. Faça isso com muito cuidado para não perder nada. Começar ali pelo R515, que é de 10K. Vamos achar o 10K. 120R. 10K. Eu acho. Vamos lá. Minha visão não estiver falhando, é 10K. Aqui nele vem escrito 103. O que eu me admiro que tem técnicos aí, técnico, né, que já está há muito tempo nisso, que não conhece o código de resistores SMD. Entendeu? Tem gente aí que me manda e-mail, pô, perguntando negócio, perguntando o código do resistor, falando que o resistor foi errado. O cara não conhece a codificação de resistor SMD. Primeiro é 10K, o segundo é 220R. Vamos lá para ele. Acho que é 24K, 10R. Vamos ver se é o último. Tem que ter cuidado para não confundir o 120R com o 220R. Na lupa. Tem que ir na lupa porque 120R. 24K para cá. 220R. Aí aqui o resistorzinho do meio.
320R. Uma coisa chata. Opa, o ferro tá muito quente, a placa tá estalando. Diminuir a temperatura do ferro um pouquinho. Pronto, 220R, falta o que fica em série com o diodo. Lembrando que o cátodo do diodo é em direção CI. Então o resistor que fica em série com o diodo é o 10R. Vamos lá, tirar isso daqui para não me confundir. Pronto, 10R. Agora vamos para esse aqui, que é o 519. Lá, 519, 120. Vamos nele. Só perdoem aí a minha. Tá ficando meio feio aqui, mas é porque tô trabalhando sem o meu capacete espacial aqui para enxergar melhor, que ele não está aqui. Tô aproveitando a quarentena. Aqui dá para fazer o serviço em tranquilo, devagar. Então, ó, já foi aqui. Falta um diodo. Mais uma vez, ó. Eita, pulou. Pulou onde? Diz aí, pessoal. Aonde ele tá? Tirei muito rápido. Aqui, ó. Sempre lembrando, o catodo na direção do CI. Pronto, catodo para lá. Agora são os resistores daqui, ó. Esse aqui que é o 518 e o 520. O 518, 24K. E o R520, que é 100K. Agora faltam só os transistores. Os transistores aqui, tá vendo? O transistor PNP. Transistor PNP, como está escrito na etiqueta, né? Ó. Q101, Q111, ó, PNP, transistor pintado, esse aqui, ó, tá vendo? Tá pintado. É o Q111, que é esse aqui, ó, que fica perto do diodo. Ele vai aqui, ó. Q111 é o pintado de vermelho. Ele é o PNP, ele que manda atenção pro
lá pro PFC. Vamos agora ao último transistor. Tá difícil de pegar. O último transistor é o Q101, que é, ele não vem com invólucro pintado, tá vendo? Não tem nada. Esse é o NPN Q101. O D114, às vezes é bom verificar, porque em alguns casos ele queima, né? Normalmente, quando se você pegar o sair do PFC ruim, dá uma verificada no D214, no D114. Agora, quando não queima o sei do PFC, ele não estraga não. Normalmente é só quando queima lá o sei do PFC, aí ele entra em curto. Tudo certinho. É só limpar a placa e ligar. Agora, esse circuito aqui, o que que acontece? Essa placa não adianta você ligar na série. Se ela for queimar, ela queima mesmo com a série. Então, não adianta você ligar na série. Entendeu? Agora que você colocou todos os componentes, eu vou ensinar a chavear. Vamos chavear ela. Eu já tenho preparadinho aqui, né? Mas um cabo que já é preparado para acionar ela, mas como vocês não têm o cabo, então eu vou mostrar a vocês como é que faz. No caso, você vai usar dois resistores, né? Um resistor, ele vai nesse pino aqui, ó, que é o BL on-off. Tá aparecendo aí. BL on-off. Tá vendo? Tem os dois GNDs. Aqui, ó, dois GND. BL on-off. Aí você pula um no segundo aqui, ó. Você coloca o outro resistor que é no ADIN. O ADIN regula o brilho. E o BL on-off, ele vai ligar o backlight, né? Vai acionar o circuito inverter para gerar alta tensão para a lâmpada. Pronto. Eu estou usando um resistor de 1K, mas vocês podem usar de 100R, de 470R, de 33R, 22R, pode ser com o valor que for. Não. Só não é bom botar direto. Aí aqui, ó, pode ligar esses dois aqui, ó, no 12 volts, ó. Eles aqui no 12 volts. Você usa o que você tiver aí. Deixa eu ver que tem um jump pra cá. Eu vou usar aqui que é mais um pouquinho mais longe pra soldar, que é melhor. ADIN e BLON vai receber os 12 volts chaveado, que esses 12 volts só vai aparecer depois que a fonte armar. Então ela já não vai vir acendendo, vai ter um atraso assim de uns milissegundos para ela acender. Eu tenho a minha tela aqui, já fica em cima da minha bancada. Eu já puxo os fios aqui para testar. Uma tela de teste em cima da bancada para poder testar essas placas. Eu não vou ligar na série, vou ligar direto porque eu confio no kit. Troco esse kit já há muito tempo. Já vou botar aqui.
inclusive, ligar direto. Já avisando que não adianta ligar essa placa na série. Entendeu? Se ela tiver com problema, ela vai estourar, vai queimar. A série não impede, porque aquela série ela dá duas, três piscadas, ali vai para 400 volts, aí ela parte. Ela partiu com 400, ela usa a carga do capacitor para partir, não passa pelo... Vamos lá, vou ligar. Ó, já acendeu a lâmpada. Desliguei, liguei. Acendeu a lâmpada. Desliguei, liguei. Pronto. Está perfeito. Funcionando 100%. Desligar. Deixa eu tirar essa... Não precisa mais. Tá vendo aqui, ó? Como é que ficou? Pino soldado aqui, stand-by. E o terra, né? Não é o 3V3 stand-by, é o pino stand-by. Aqui, esse aqui, ó. Pino stand-by e o terra. E aqui, ó. O resistor no BL, um off e outro no ADIN. Vindo para os 12 volts. Agora aqui, o que eu vou fazer? Eu vou deixar ela ligada. É, para ver a temperatura do transistor. Liguei ela. Tem um interruptorzinho aqui na tomada que eu ligo e desligo. Então, eu vou deixar ela um tempo ligada aqui para depois medir a temperatura do transistor. Pessoal, vou deixar ela ligada aqui. Já botei o sensor aqui do termômetro no dissipador do transistor. Vou deixar ligada aqui umas meia hora, uma hora. Vocês vão ver que ela quase não vai esquentar. O normal é não aquecer esse dissipador. Esse dissipador até é grande demais para esse transistor. Entendeu? Ele fica morninho, mordinho. Ele não aquece muito, não. Então, vou deixar aqui ligado. Só meia hora, uma hora mais ou menos. Aí volto a mostrar a vocês a temperatura. Aí, pessoal. Após uma hora ligado, né? Temperatura do dissipador... 40 graus, vendo? Não esquenta. Deixa eu desligar aqui porque tá beliscando. Aí. 40 graus, ó. Certos dias aqui no Rio de Janeiro, isso é a temperatura ambiente. Vendo? Tranquilinho. Então, ele não aquece. Entendeu? Esse transistor, ele não aquece. Ele fica nessa faixa de 40 graus. Os outros esquentam. Entendeu? Mas também não muito, não. Esquenta mais só aqui do inverter. Do inverter esquenta legal. Aqui do inverter esquenta. Agora, aqui, ó. Tranquilo. Aqui geladinho. Na ponte legal também. Aqui gelado. Então, tá aí. Vídeo da AdriServe Componentes. Aí, pessoal, após terminar o reparo da placa, né? Não esquecer de desconectar aqui, ó. Esqueci de desligar aqui os pontos, né, e soltar aqui o power on. Não esqueça, kit da AdriServe é o mais completo e é feito por quem realmente trabalha com a fonte, conhece todos os seus macetes, já trabalha muitos anos com essa fonte, entendeu? Não se esqueçam, qualquer coisa pedidas pelo site ou até mesmo pelo Mercado Livre. Entendeu? Mas prestem sempre atenção, que o, né, a etiqueta do kit é essa aqui, ó. Kit AdriServe é esse, tá? É o único kit que vem com 16 componentes, vem com esquema elétrico, ó, esquema elétrico completo, entendeu? O esquema da fonte todinho, parte do inverter, PFC, stand-by. Boa sorte a todos. Curtam aí o vídeo, né? Dê o likezinho aí. Inscrevam no canal, porque nós vamos colocar novas dicas futuramente. Tá bom? Desculpe só a qualidade da imagem, mas a gente vai melhorar aqui o sistema. Então é isso. Qualquer coisa precisando, só comprar o kit AdriServe, que é o que funciona realmente. É comprovado. É vendido por quem? Quem faz o reparo, né, foi desenvolvido por nós. Então é só isso. Fiquem todos bem.